I want to thank everyone who wished me a happy birthday. You guys are amazing. Thank you for making my day so wonderful. Especially wanted to thank Leah for planning my night, for really making today so special to me. Thank you. You guys are all wonderful, beautiful people. Yo quería agradecerles a todos que me desearon un feliz cumpleaños. Son muy increíbles y maravillosos y estoy muy agradecido por conocer todos de ustedes. Gracias, muchísimas gracias. Só queria agradecer a todos que me desejaram um feliz aniversário, que me disseram parabéns. Vocês são ótimos, lindos, maravilhosos e sou muito grato por ter conhecido todos vocês. Tenho muita saudade do Brasil e quero voltar muito, muito logo, muito, muito logo. Então, é isso mesmo.